E Londrina festejou o prêmio ímpar na cidade. 36 empresas regionais foram escolhidas, premiadas nessa pesquisa que ouviu mais de 1.200 consumidores em 15 cidades do estado. Vamos acompanhar o ímpar. Esta foi a 7ª edição do Prêmio Ímpar, índice das marcas de preferência e afinidade regional. Mostra primeiramente que já é um projeto consolidado e que realmente tem o caráter de valorizar todas as boas práticas em termos de estratégia das empresas, né? Em momentos como a gente vive atuais, de uma série de adversidades, mais do que nunca é importante a gente reconhecer e valorizar o bom trabalho que vem sendo feito, né? E hoje é a noite de celebrar, de premiar as empresas que foram destaque ao longo dos últimos meses na nossa região. Mercado extremamente concorrido, numa economia complicada nesse ano, no ano que vem. Você ter um ativo que diz que a sua marca é preferida e não só lembrada pelo teu cliente, isso não é uma pesquisa com formadores de opinião, não é uma pesquisa, é o consumidor, é ele que está falando, isso é muito valioso. Então os empresários têm motivos claros e óbvios de estarem ansiosos em receber essa notícia. Mais tradicional premiação de marcas regionais do Paraná, o Prêmio Ímpar é realizado pela RIC TV Record em parceria com o Ibope Inteligência. É um prêmio consolidado, um prêmio referência no estado do Paraná, que homenageia aqueles empresários que entendem da importância da comunicação regional. O Ímpar foi um projeto criado pelo Grupo RIC para exatamente defender o que o Grupo RIC tem de melhor no seu DNA, que é realmente a valorização das suas várias comunidades, dos seus vários mercados, de forma específica. E nós hoje estamos mais uma vez aqui homenageando esses vencedores. A pesquisa revela o perfil dos entrevistados e hábitos do consumidor. De suma importância a pesquisa, né, para procurar identificar os produtos e as marcas mais preferidas do consumidor. Então ela tem uma importância vital para os empresários do comércio. Faz parte de um conjunto de medidas importantes na fortalecimento da sua marca. E a parceria, e eu digo que é uma parceria do Prêmio Ímpar, da RIC Record, ajudando as empresas a se mostrarem presentes nesse mercado, é de fundamental importância. Portanto, é com grande honra e felicidade que a Sercontel é parceira desse projeto como um todo e se sente muito honrada em ser reconhecido como uma marca ímpar no mercado. Em Londrina, 36 empresas de diversas categorias foram premiadas. A pesquisa ouviu 1.225 pessoas em 5 cidades do estado para selecionar as marcas de preferência do consumidor. A gente fica muito honrado em receber esses prêmios, né? A Unopar, uma universidade com 43 anos de tradição em Londrina e região, principalmente por ser lembrada como a favorita, né? Não assim aquela questão da pesquisa, você é uma coisa lembrada, mas sim uma lembrança espontânea e lembrada pela população. É muito gratificante para nós da Unopar, que primamos pela qualidade de ensino. Acho que é um grande reconhecimento, né, da nossa marca, estar entre a preferência, né, do público londrinense, para nós é uma honra, né? Isso representa que nós estamos desenvolvendo um trabalho bem feito. Entre as vencedoras, marcas que pela primeira vez conquistaram o prêmio. 2015 conseguimos alcançar, então esse é um mérito de muito trabalho de toda a equipe, de todas as lojas e toda a parte administrativa da rede. E outras que já colecionam o primeiro lugar. Mais um ano, então, para nós é o reconhecimento do trabalho bem feito, né? Tanto como empresa, quanto em termos de comunicação. E é claro que a gente não consegue isso sem os parceiros, né? Isso é fundamental para a empresa. Além de premiar as empresas, o Ímpar é também um termômetro para os comerciantes saberem quais os caminhos do mercado que devem seguir. O prêmio, ele vem mostrar, ele dá um caminho para você seguir e mostrar que você está fazendo o caminho correto, né? Então o prêmio é de grande importância para a nossa empresa, até para futuros investimentos. Né? O mercado londrinense, regional, aguarda com ansiosidade, essa premiação, porque destaca as empresas que estão dando certo. Para os vencedores, a premiação vem para consolidar ainda mais a marca no mercado de trabalho. Para a gente é sempre gratificante ser reconhecido e receber um prêmio como esse, pelo trabalho que vem sendo executado, por toda uma equipe que vem desenvolvendo, ainda mais no momento que o Brasil precisa cada vez mais de uma mão de obra qualificada, de pessoas qualificadas para que a gente possa ter uma melhoria na competitividade das nossas empresas. Por ser esse prêmio também referente a toda a região metropolitana, fica evidente o sucesso da empresa agora que ela também está expandindo e atuando em novos mercados.
Tá aí, gente. Parabéns aí a todos os que foram premiados no Ímpar desse ano, né?